meu canal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do curso Gordices da Deia Bolos. E no vídeo de hoje será ensinado uma receita, meu bem, hoje será uma receita de um bolo maravilhoso, fofinho, econômico, saborosíssimo, que é um bolo de maracujá. Hoje nós vamos ensinar você a fazer o bolo piscina de maracujá. Andréia, por que esse nome bolo piscina? Logo, logo você vai saber por que ele é chamado de piscina. E a cobertura dele chama-se baba de maracujá. Vocês normalmente conhecem o baba de moça. E hoje, nesse vídeo, você vai aprender a fazer a baba de maracujá. E para essa receita, eu vou trazer novamente a minha amiga e professora, Annelise Collor. Ah, meu Deus, a mais querida da mãe. Cara, muito legal o que você falou para mim. Baba de leite de maracujá. Nunca vi falar isso na minha vida. Pois é, é uma receita, a gente fala... Fala pra mim o ano dessa receita. Tá num caderninho da minha avó de 1943. 1943. Pois é, aí eu acho que... Caraca. Já existia leite condensado, mas eu acho que o creme de leite, eu não tenho certeza, mas acho que não existia aqui no Brasil. Caraca, que legal. Por isso que não leva. Vamos explicar primeiro por que que se chama bolo piscina, já vamos mostrar pra eles? Bolo piscina, pessoal, porque ele é feito numa forma que ele tem que dar a impressão que é uma piscininha em cima, tá? É aqui que vai a cobertura baba de maracujá. Baba de maracujá. Baba de maracujá. Por isso leva o nome bolo piscina. Você tem que ter essa forma. Se você não tiver essa forma, ela vai te ensinar um método que fique assim, parecido com a forma. Se você quiser adquirir essa forma, aqui na descrição, tá? Vai estar escrito o endereço, o local, o site da Rafisa Formas. Que é lá que veio, de lá que veio a minha forma de São Paulo. Tá bom, amores? E vem pro Brasil inteiro. Vamos lá? Agora é com você. Pra fazer essa receita, o que que a pessoa... Muito simples, né? Sim, muito simples. Coisas a fazer. O que que a pessoa, mais pertinho de mim, o que que a pessoa vai precisar? A forma, muito importante. Sim. 2 xícaras de açúcar. 3 xícaras de farinha de trigo. 3 quartos de óleo, pode ser óleo de soja, pode ser óleo de girassol, pode ser de canola. 3 ovos inteiros, 1 colher bem cheia ou 1 tampinha de fermento e 100 ml ou 1 xícara de suco de maracujá concentrado. Okay. É isso. E agora vamos começar a fazer? Começamos por onde? Começamos a batedeira. A batedeira. Vamos à preparação do bolo. 3 ovos. Inteiros. 2 xícaras de açúcar, pode ser açúcar cristal ou refinado. Eu gosto mais do refinado, sabe? É. Mesmo não sendo tão saudável. Vamos bater agora até ficar um creme claro. Tá. Bater até ficar um creme claro. Certo? Agora terminamos de bater essa primeira fase. Ela já está esbranquiçada. Ligamos o forno. Ligamos o forno, 180 graus. Agora a gente vai colocar o óleo. Tá. Que é 3 quartos de xícara de óleo. O que faz uma pessoa que não sabe o que é 3 quartos de xícara de óleo? Coloca meia. Ah. E depois coloca mais um pouquinho. Ai, que legal. Sabia que eu não sabia fazer isso? Sério? Sim, tô te falando. Tô te falando que pode ser a dúvida de mais alguém. E coloca 100 ml de suco. Suco de maracujá. Eu posso fazer isso, por exemplo, fazer um bolo piscina de laranja e colocar laranja no lugar? Suco de laranja. Acho que pode botar também um suco de morango concentrado, bastante morango, legal, né, com água. Que legal. Posso mudar a fruta? Pode também fazer com suco de saquinho. Tá? Eu já vi quem fizesse, é só testar um suco de boa qualidade, dá pra testar. Perfeito. Também. Voltamos a bater. Tá. Tem gente que gosta de fazer coisa tudo batido no liquidificador. Sim. Né? Eu não gosto muito, vou ser sincera pra você. É. Tirando o bolo de cenoura que eu faço no liquidificador e não na batedeira, eu não gosto, mas a pessoa... Na verdade, eu acho que a preparação pode. O que não pode é colocar a farinha, né? Porque por algum motivo, eu acho que quebra alguma molécula. Eu acho, não entendo sobre isso. Quebra alguma molécula e aí o bolo não fica fofinho como deveria, né? Eu poderia bater no liquidificador e misturar na bacia. Eu acho que pode. Aí o fermento e a farinha... Na bacia. Isso, vamos bater mais um pouquinho. Só mexer no fundo pra tirar o... Tá.
Agora a gente vai colocar a farinha e o fermento. Tá. De preferência peneirado. É um carinho com a farinha, tá? Com certeza. Nós vamos colocar metade. Metade primeiro. Metade primeiro. Batedeira é pequena pra não dar aquele lambuzo. Engraçado, eu gosto de manusear assim. Eu não me adapto a ficar parado. Ó. Só pra não saltar. Tá. Outra metade e o fermento. A outra metade da farinha. E o fermento. E o... Segura pra mim esse papo. Obrigada. E o fermento. Tá pronto. Agora nós vamos colocar... Bonita a massa, hein? Tá bonita, né? Ele vai travar. Pode soltar que ele vai travar. É? Aham. E eu posso apertar pra tirar aqui? Pode apertar. Vai cair os dois juntos. Tem que pegar os dois juntos. Isso. Tá. É casa de rico, né, Ben? Eu sei que você não tá habituada a mexer com essas coisas de rico. Não, mas tá? A batedeira cor-de-rosa, né? Não, valoriza que eu paguei 180 reais. E o que tem que fazer pra ganhar essa batedeira cor-de-rosa? Se inscrever no canal da Déia, participar. E quando chegar a 500 mil inscritos, alguém vai ganhar essa batedeira maravilhosa. Hã? E qual é o valor mesmo dos prêmios? R$1.000. Nossa, gente, tem que se inscrever no canal. É muita coisa. Passa dos R$1.000, eu tava calculando esses dias. Acho que vou ter que tirar umas coisinhas. É. Vamos dividir então, vamos dividir. Eu tô louca pela, como é que é, dos sonhos lá da o kit dos sonhos? O kit dos sonhos da Rafa. Ah, eu também quero. Só de forma assim, são 15. Você sabe o que você tava falando esses dias? Ah, são mais de 30 itens, mas só no kit são 38 itens. Caraca, só muita kit. Coisa. Nossa. Agora eles nós vamos merecem. Colocar na forma. Olha que a massa. Linda. Uma olhadinha na massa. Olha. Muito bom. Agora nós vamos colocar na forma, untada e enfarinhada. Pode ser com margarina, pode ser com óleo. Perfeito. Tá pronto? Tá pronto? Agora vamos levar no forno. Quantos graus? 180 graus, pelo menos 30 minutos. Quando a casa estiver cheirando a bolo, a gente vai lá e olha pra ver se já tá na finaleira. Show de bola. Vamos lá. Tá, agora nós vamos fazer a cobertura do bolo piscina. Cobertura tá? Do bolo piscina. É, podemos chamar de cobertura de maracujá, mas o nome que tá na receita da avó é? Baba de maracujá. Baba de maracujá. Certo. Então vamos lá. O primeiro passo, a gente vai misturar uma colher de sopa de farinha de trigo com 100 ml de suco de maracujá, tá? Vamos misturar para não dar pelotinhas. Misturei bem a farinha de trigo, uma colher de sopa bem cheia de farinha de trigo em 100 ml de suco de maracujá concentrado. Agora nós vamos botar todos os ingredientes na panela. Uma caixinha de leite condensado. De boa qualidade. De boa qualidade. Porque faz diferença na receita? Faz, com certeza. Esses dias me perguntaram se faz diferença o leite condensado. Faz diferença sim. E prestar muita atenção nos rótulos aonde fala que não é leite condensado, né? Tem um... Bebida láctea. Bebida láctea. Tem uma outra marca, sim. Uma marca aí no mercado que coloca um pouquinho diferente assim. Tá. 100 ml de suco de maracujá com uma colher de sopa de farinha de trigo misturada. Colocamos aqui também. Cheiro da mão. 100 ml de leite de coco. Integral, né? Aquele que a gente compra na garrafinha. 100 ml é meia garrafa, porque uma garrafa vem 200. Exatamente. Meia garrafinha de leite de coco. Um maracujá, uma polpa de um maracujá. Tanto faz o tamanho do maracujá. Se tá. Não quiser a sementinha... Simplesmente não coloca esse aqui. Ah, eu acho que é exatamente. Vai da pessoa, né? Tem pessoas que não gostam. Eu amo maracujá. Ah, eu também. E uma colher de sopa de manteiga. Manteiga. Não pode ser margarina, por causa do brilho que vai dar nessa cobertura. Sério? Tem isso também? Tem isso também. Certo? Gente, com sal ou sem sal? Sem sal. Ah, eu achei que mexe, bem mexido. Agora a gente vai levar o fogo. Fogo baixo.
Posso fazer uma pergunta? Diga. Esse recheio dá pra colocar em trufa? Sim, esse recheio pode colocar em trufa. E se a gente deixar ele mais tempo no fogo, apurar mais ele, ele pode ser usado para... Ovo de Páscoa. Ovo de Páscoa. Ovo de colher, na verdade. E também para recheio de bolo. Recheio de bolo. Recheio de bolo. Fica consistente a ponto Fica consistente. Ficar? Fica Posso ligando aqui já? Pode, ligando aí. Desliga o fogo que nós esquecemos de uma coisa. O que, que você esqueceu? Nós esquecemos de colocar uma gema. Bem lembrado. Certo? Então antes de ligar o fogo, acrescenta-se uma gema. Lembrando, não esquentou a panela, tá, gente? Não esquentou a panela. É porque senão eu vou colocar em cima o ovo no esquenta da panela já quente. Já foi. E antes de ligar, a gente mexe bem. Ah, tá. Faça mistura bem. Posso de ligar agora? De preferência, passa numa peneirinha. Pra tirar a pelezinha do ovo, mas vai do gosto da pessoa. Vamos lá, pode ligar. Posso ligar? Já sumiu aqui. Show. Tá, então lembrando que a gente colocou a gema também, tinha esquecido. Tá. Mas o André vai colocar na receita, tá? Sim, tu quer repassar a receita só pra gente? Repassa, garantir. por favor. Um leite condensado. 100 ml de suco de maracujá. Uma gema. Uma colher de sopa de farinha de trigo. 100 ml de leite de coco. E polpa de um maracujá. Mistura tudo. E antes de começar a misturar, bem importante, que tá aqui no vídeo, é misturar a colher de farinha de trigo, com o suco de maracujá, pra não empelotar. Perfeito. Gente, a farinha fogo. É sem fermento, por favor. Sim, farinha sem Lembrando, fermento. Lembrando, porque importante. No mercado tem farinhas com fermento. Claro. Bem lembrado. Desliguei o fogo, dei mais uma mexidinha pra vocês saberem o ponto, é esse aqui, ó. Que a gente vira a colher e ficou o desenhozinho ali. Tá pronto para a cobertura. Se quisesse transformar em recheio, deixasse mais um pouco, apurar mais, pra ele engrossar mais ainda. Aí seria como qualquer outro recheio. Agora, depois que a gente coloca aqui, despeja pra ele esfriar, a gente cobre com um filme plástico em contato para não criar aquela película. Agora deixa esfriar, pode levar a geladeira para esfriar se quiser, não tem problema. Tá pronto. Caraca, não vou te enganar não, hein? Ficou bonito, hein? Sempre botei fé em ti, tu sabe, né? Amei. Lindo, né? Gente, tô bem assadinho. Lindo. Que prato que nós vamos colocar? Vamos escolher um prato bem bonito. Tá, já tá. Vou ver lá. E agora tem que deixar esfriar. Só vai desenformar depois que ele estiver morninho, tá? Ah, não pode fazer não quente. Pode desenformar quente. O bolo laranja eu faço quente. É. É. Ah, tá. Que legal, só quando tiver frio. Ele quebre, né? Porque ele tem aquela bordinha da forma. Tá. Lá embaixo. Então show eu tenho medo que ele quebre. Show. Então, show. Desenformamos depois de morno. Então, crianças. Quanto tempo foi que a gente esperou? O quê? Uma hora, duas horas? Pra esfriar? É, mais ou menos. Não pode desenformar quente. Não pode desenformar quente, porque ele vai sair bem soltinho. Eu desenformo ou tu desenforma? Eu desenformo. Ah, eu desenformo porque se chegar a quebrar, né? Ai, que coisa mais querida da mãe. Anne, depois do bolo desenformado, agora o que, que a gente vai fazer? Agora nós vamos colocar a cobertura. Tá. Por que, que nós temos duas coberturas aqui? Porque eu trouxe de casa uma delas, a mesma receita, substituindo a farinha de trigo pela maisena. Uma colher de sopa de maisena. O amido de milho. O amido de milho, desculpa. O amido de milho. E aqui eu coloquei, nós colocamos aqui no vídeo, né, ao vivo a gente fez, com a farinha de trigo. Tá. Aí tu vai... Agora nós vamos mexer? Vamos mexer, né? Pra ver a diferença. Exatamente. Esse aqui tá bem cremoso. O cheiro tá maravilhoso. Isso, e ele é um creme brilhoso, ó. Tu olha como ele é brilhoso. Ele brilha. Ele brilha por causa da manteiga. Agora chegou a hora mais difícil, que é o teste do sabor, né? Então vamos experimentar?
Eu gosto de um pedaço pequeno. Tá certo. Bem humilde. Eu só sinto gosto quando o pedaço é maior, entendeu? Certo. Olha isso aqui, gente. A qualidade disso aqui. Vou até fazer de novo, tá, André? Você não perdeu o remake. É assim que fala? Olha, meus queridos. Olha, gente. Olha lá. Parece tão molhadinho, né? Não. Saliva. É a minha saliva. Olha aqui. Meu Senhor Jesus. Como diz? Itmalia. Não senti bem. Tá certo. Experimenta. Não. Tem que ser... Não, ainda não deu pra... Não gosto de pouca coisa, entendeu? Tá bom, tem que experimentar a primeira só pra botar na boca, depois a gente experimenta. Aprovado. Falta só o cafezinho. Então tá bom. Da próxima tem café, então. Muito bom, muito, muito, muito bom. Viu que simples? Viu que fácil? Sabe o que eu mais gostei nesse bolo? Ele não é doce. Aquele gosto acentuado de açúcar, de maracujá, ele é suave. Muito, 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 muito gostoso. Então, meus amores, espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de se inscrever no canal para que os próximos vídeos você consiga ser notificado, tá? Quero agradecer mais uma vez a minha amiga. Lembrando que esta pessoinha maravilhosa dá belíssimos cursos de rosas. Como é o nome daquele negócio que bate com gelatina? Chantilly estabilizado. Chantilly estabilizado. Promete que vai vir ensinar? Prometo que vou vir ensinar. Faz coisas lindíssimas. Aqui na descrição tem as redes sociais da Anne, tá? Pra vocês conhecerem também. Quero agradecer, obrigada mais uma vez. É um prazer, vamos trazer novas receitinhas. E a gente vem aí com uma série. Ela não falou, então eu tenho que falar. Fale, fale. Sobre chocolate. Pra quem ficou até o final do vídeo vai saber. Até o final do vídeo vai saber. Vamos ensinar coisas lindas com chocolate. Boa, uma série de vídeos com chocolate. Obrigada mais uma vez por assistir. E até o próximo vídeo. Lembrando, vídeo segunda, quarta e sexta, às 16 horas.